Cora Coralina, esse ano está completando 9 anos. Durante esses 9 anos, ela se desenvolveu muito como as crianças se desenvolvem em 9 anos. E a Cora Coralina está passando por esse momento também como instituição. Ela é uma instituição sem fins lucrativos, como toda a Escola Waldorf é, organizada numa associação composta por pais, professores, que tem como finalidade única o desenvolvimento do ser humano, dá para a gente dizer assim. A Cora Coralina é a expressão desse crescimento da pedagogia Waldorf no mundo. O que a gente precisa agora é de estrutura física para que um trabalho que já durante 9 anos se desenvolve e cresce pedagogicamente possa ser ampliado para mais crianças. Assim, que não teria uma comparação assim, de dimensão para dizer o quanto isso vale, né? Eu vejo que a gente cresce muito, que a Escola Waldorf não é só para os nossos filhos. Eu cheguei aqui procurando educação para os meus filhos, mas eu vejo que hoje faz uma grande diferença na minha vida, né? Como pessoa, como indivíduo, o quanto eu cresci, o quanto eu aprendo no dia a dia aqui. E eu acho que é isso que as famílias estão vendo. É isso que as pessoas de fora começaram a olhar para o que é essa escola, Waldorf, o que é, né? E agora está nesse momento de uma grande procura, de um grande reconhecimento, que é algo que enche nossos corações também, porque a gente sabe o quanto que é trabalhoso, o quanto que a gente precisa de estrutura física, de receita, de dinheiro mesmo, e que a gente se vira mesmo com pouco, né? O quanto que a gente ainda precisa melhorar o salário de um professor e a gente não tem condições, porque esse limite físico também limita o nosso financeiro, né? E mesmo sendo, né, uma escola, a gente sabe que uma escola associativa, ela é regida por uma associação sem fins lucrativos e que não a receita dela é completamente revertida para tudo que precisa na escola, sendo 80% de salários e 20% para tudo que a gente precisa, e a gente faz malabares aqui dentro. Mas a gente trabalha com muito amor, com muito carinho, acreditando que vai dar certo. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir expandir. Em 2015 nós estamos indo para um 6º ano, pela primeira vez há muitos anos sonhando esse 6º ano. E eu acho que vai ser uma nova porta abrindo assim para um novo caminho mesmo da Cora. E amar como outra qualquer no planeta. Maria, Maria é o som, é a dor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Maior, a gente precisa de um espaço onde acolha mais crianças, a gente tem uma fila de espera grande para dar todo o nosso carinho, todo o nosso amor. Todos os professores estão ansiosos para conseguir esse novo lugar, porque a gente sabe que tem novas crianças para vir.
e as famílias e todos os envolvidos na nossa escola, na nossa grande família, estão ansiosos por esse novo lugar que está para surgir. Então, quem puder se sensibilizar e ajudar pela causa, a gente está aqui fazendo figas. Valeu.